Então, meu papi, over de continuidade. Para sobre do namente less, tá continuidade tá. Ora bota treino qualquer deporte, tá continuidade tá. Senão nunca bota vir um deportista exitoso. Que bem di, me di pa puntra na mi mes. Passo me dá papi adiante di docente dan di FSBU. Me digo dan tem continuidade. Verdade, tu rende na escola todo dia, ou tem uma ausência. Não começa a falar com outro. Me digo, não, é qualidade que bate também, ora com cada dia é muito grande de ler livre. Caminha, não tem ler, maestro malu, que ou atende, mas não está bem, mas não uma lista. Mas não está questionando ainda com uma lista. Mas é muita também a vítima, para sobre, é muita cada dia está livre. Tem hora a ser de bacalhau também. Na lugar de 4 mil escolas. Urenen, é também menos, pero é tempo vai over com menos. Exato, exato. E mas compreende na escola não secundário, que especialmente na Rafa, só me dá a metia um pouco os que tu tende, me tu tende não. Na Rafa bota ganha, que por exemplo é muita mas é a quantidade less, portar aí a menos, pero hora de passar su tentamen, não também puntrele. A base de quantidade de lesco é mestre a ganhar. Of course, yeah. Então é coisa limitada e inústua. Ok, tem alguma coisa mais como é que é papi? Cubo por mim, só me te cumpre com algum compromisso comercial. Quero que nós estamos bem back, um beijo. Nós bem back, mas também podemos. 463-6111. 463. Poderá que nós estamos mais aqui, mais hora? Sim. Já, boa noite. Boa noite, senhor De Castro. Boa noite, senhor ministro. Sim, boa noite. Me tem uma pergunta para o senhor ministro. Outro pensa se por cobra qualquer montante. Outro comece, pode avisar, não? Correto. Ok, sim. Sí. Sim, sí, outro comece. Quer que sim, sí. Senhora, outro comece, não por cobra, naturalmente, não tem o tene. Não tem que explicar as coisas que há, é direto de escola, então não por cobre, mas uma cobrança de outro começo está uma contribuição, é não uma obrigação, é uma contribuição. Voluntário. Voluntário está. Ok. Já? É sete mais, sim. Ok, sim. Ok. Bom? Não, danke. Danke. Danke, sim. Ora com o ministro Papia e da lei. Sim. Bota avisando um costro e não está tendo. Sim, sim. Tá, tu mele como está assim. Sim. Aí nós cumprimos um ratico. Nós estamos back um mês. Não vai alegrar nós. 463-6111. Vou chamar-nos se não está back. Sim, está bem, sim. Completo e com orgulho, Curaçao Mármore está processando pedra de Newport, segundo a técnica de mármore, para destacar nosso mesmo produto único e mostrar que nós também portamos. Seja com a pedra de Curaçao ou com mármore importar, Curaçao Mármore está dando a nossa comunidade uma opção nunca antes disponível. Dentro do mundo de Curaçao Mármore, visita nosso showroom na Santa Rosa Veg ou chama 736-4155. Curaçao Mármore. Bom sonho. Na realidade.
é o House of Ribs. Vim passar rato ameno com família, desfrutando tudo de aluna até de viernes na Happy Hour. Começando por de 5 de tarde até o 7 de noite. Já mars All You Can Eat Buffet. Já whips live music. Já sabro live Mexican music. E já domingo, muito tá comer por nada. Tem com desdossanha. E no lube da riba na Daily Fresh Salad Bar. Rodeo House of Ribs. Abre todo dia, por de 5 de tarde até o 7 de noite. Telefone 560-3247. Of 465-9465. Rodeo House of Ribs. Get to know the best kitchens of the Caribbean by the hands of the best chefs. They will let you enjoy half an hour by presenting their exquisite creations for you to have an everyday gourmet. Enjoy the delicacy every morning with Everyday Gourmet. Quatro sucursal sempre tiene un movie box banda di lì. Por devolver video nang na qualsiasi di nang. Pur si man película nang nuovo nuovo personale servizio total. Dovrasta piri pa mira e promono. Tambe vos snack favorito e sempre un movie box banda di lì. Nostra back de in contacto con nos invitado da signor Lionel Jansen, da ministro incaricato cu ciencia, enseñanza, deporte y cultura. Es sen que el caso del bestur está visa que la escuela no te cobra, no te llega a la escuela del bestur según un formulario de escuela del bestur, una carta, un documento. Está visa que la escuela no te pone mitad de una fundación, que es otro nombre del documento, anto mitad de la escuela no te usa, pero también está visa que es suma de 2.4 millones, pero que no te administre. No tiene ningún administrador. Que me han otros tantos de una sangre, pero ese no te guardo administrar. Compor. Ese es mi te quedó extraño. Pero ese es un documento de escolmos turmes. Sí, sí. Ese es mi te quedó un poco extraño. So, no sé también ver el documento ahí, el papel ahí. Anto, ese es mi mismo te quedó de dirección y no está ahí para sobra. Botingo de una rica schap, de lo cual botá así para sobra. Botá ganando un subsidio. Se el gobierno, ando bande de botín se también. Que men, la misma se cosa que portate un Hellstrom otro. Voy a medir Dead of Trade, no sé cuándo Hellstrom, pero tiene un Hellstrom otro como mes. Botín mes a visa. Exacto, tiene un mes a visa. Tiene un mes a visa. Ando se también me quiere. Ora que nos ve pone. So, nós também põe um orlechting dentro da escola de bestuur. Que é sempre que uma carta da vai sim da manhã, da outra manhã também, para não te avisar riba de. É erg. Sim, para sobra no dado momento. Para, bueno, se está de um negócio 2.4, não está administrar, não tem ele fraude. Sim. De como está aceitar. De como a ave está aceitar. Que o escola de bestuur mestre bisa que é nota administra. Essa é a verdade. Essa é a nossa bepone, mangue bache. E num dado momento, nota um escola de bestuur e dois. Nossa pone riba tudo escola de bestuur. Essa aqui da RK. Essa aqui da RK, mas nossa passeia com tudo escola de bestuur. Sim. Não é? Passou com o pai, então, amigo, bota para ir portar um ou dois escola de bestuur, portar outro não. Está sali liber. E não está fair, não? Não. Porque bem, e outros lantos de uma sangue querendo que está sali para a escola. Então, me tarta vai de um stichting, então não, e stichting não está nombrado. A botar na altura quarta stichting? Não, não. Esse é, me dá, me compreende, de certo, ainda não estou conversando com ele. Então, está quase todo dia, me está tendo um custo novo. Então, me está pensando... Mas o mestre tem contato com a escola de bestuur? Sim, me dá em contato com o senhor, mas não toca o tema que nós toca, o tema de VOB, com outro tema não, que é o cupo de trabalho, que não está que era baixa pouco ainda bom. Então, esse é uma visão que nós temos um sistema criativo
para nós, para agora não, mira que nós também atendemos em vez de Telcel. Então não, eu reabisse, não está, entende que tem que quitar, se não vai aplicar em vez de Telcel, a pé da letra, mas se quita tanto ainda. Então, eu me digo, não, nós temos lá, quanto é coisa, para sobre, não está bom para um pouquinho, uá. A mim tem que dar estranho, tem um pouco me meta bem isso aqui. Comportar tem um escassez de maestro, então vou ter que quitar maestro. Me tem que dar um estranho, não, me, não, não, tática não, biel e coi. Não, né? E não, botar, abolo use a palavra corrupção? Me não lo use ele, mientras tanto, como não tem prueba não. Ok, pero lo bobi santo com esse sistema tá corrupto? Passou, tá falta outra vez, tem e sem com outro ordo. E coisa aqui, se tá um stichting, Antonan tá ganhando, e passou, escola tá ganhando, bote, escola bestuur. De sí, caso aqui. Sim, sim. Mas nem agora, vou mencionar um coisa, a mim não tá assá, então, casualmente, manhã sabe, tarde, de um pariente que tende. Tem escola, que tá cobrando muito não. Pero se não tem que escolher o estudo, é se ainda que dá para escolher. Sim. Então, assim me atende, que tem cabeça de escolher, que tem abrir um conta no banco, ou não pode ser uma conta no banco. Que bem, mas que é dopo estranho, então, custa tudo que tem que investigar, como eu te disse, que custa que não pôr. Ok, pero agora aqui, para você saber que está... está sucedendo. Está sucedendo, então... School bestuur meestal admirtiële ding een kaart als die benoemd neemt met de forward de papa dan voor die meer. Dat is gebeurd. Ik hoor papa. Met de politie. Oké, maar alhoewel, het interesse dat zo'n kunnen ze kapen die describe aki de cons school te functioneren. En nota en nos no meeste que extraña que tin drop ups que tu tin mucho nanco nota gusto de col mes tin impresión pa sen tin impresión pa tu sorto de cos tin un estudio verdad di con okay la ganos dune sai sí. Prioridad ya bonochi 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 momini Michael te va a dar un momento nostro bibu Porque papi, porque punto un pregunta, hace un pregunta. No. No, okay, sorry. El teléfono está 463-6111. Que ven si porque papi, que señor ministro, te sabe de número que botín llama. 463-6111. La que me hace un otro cosa, pues la que nos pones aquí por mí. Tour escolan cutín. Nem momento aqui, cultura underwijzers não junto, não está suficiente, bota ranha, agora eu acabo de dizer que não está suficiente. Tem uma escarcidade, está quantificada, está qualificada? Sim, sí, tem uma escarcidade de docente, mas tem bastante docente pensionado, que não está, se usa de jeito, tur ano, que ele não está em um contrato de um ano. Depois cada ano, se não tem mestre, não tem boa busca não. Para sobra... Que bem, e não tem genitura? Não tem genitura, é cupo não. Tu? É pensionado não, sim. Não tem nada com pensionado. Então, agora que o escolher acaba, tu é pensionado não. E coitame não, se um bocinho de você. Para sobra, como acha normal, que o pensionado se contrata acaba, não tem que se atende, o contrato acaba, e eu vou ter que vai. Mas um pensionado, eu dá a mira de dinheiro que eu curado. Um pensionado daqui está para aqui, deve ter trabalho. Passou tá, um ano que atrás, todo o tempo acaba, acaba em ajuda. Que vende para tu mesmo, um ano, agora é pensionado, seu contrato acaba, bota me dizer, ok, já, eu vou ter que ir para casa, qualquer coisa, me tem que ter, bom, me tem mais de boleia, assim, uma apelação de bobo, então é pensionado, está sob direito de vista, sim ou não. Correto. Passou, bota pensionado, acaba, bom, tem direito para entrar, da ajuda, porque ajuda. E agora, aí, bota, então, pouco a pouco, vou para bem rinca, muito na young ding que é meu verso blood então se nem botar o axi tem cupo abrir botar o axi ding é pensionado não tem deu botar o axi tá se uso de pensionado sim ou não sim correto ok me que papirato riba de na final word de estúdio uma não sabe que tem roupa estúdio com uma nota de um ano então não tem como andar ainda para fora estudio na de região tá uma possibilidade? A ver, me diga que nosso governo tem um visão
comida que é de futuro, nós também boga e propaganda e busca plazing para muita gente de região. Passou, está mais cerca, botei mais ou menos o mesmo clima e portar hasta está escapado, basta sempre. So. Sure. Na Holanda está euro da manda. Of course. Yeah. Onde que vem, e não nós está, passou para de região, não seria para eu não começar move na região, então para nós ter mais contato com nós vizinhos. Ok. Conta para com essa guia para aqui, para a seguinte escola? Sim, sí, seguinte escola. Agora que está metido par de muitos da região, sim. Ok. Onde? Ok. Já, boa noite. Boa noite. Sim, boa noite. Bom dia. Ah, ik heb een auto, no? Por favor. Sim, dat is eigenlijk, ja, zo, de inschrijfgeld, no? Oké. Okay. En toen, ja, meer bij mijn Hollanda, en toen is dat voor een voor mijn para inschrijfgeld. En toen komt de païnteerd, maar toen hij nog niet, dus in daar is voor. Oké. Okay. En toen zien we hier met die oeijke na, dat was het dus dood zijn, dus praktisch met de meer, met de meer, para inschrijfgeld, de promeer. En dan hebben ze het tweede jaar toch niet doen, maar we hebben geen inschrijfgeld. Sì, mi ha detto comprendi. Ok, che era con noi, signor Ministro? Sì, sei un po' cammino d'altura, dice, con una Hollanda, potete pagare un schrijfgeld. Quindi, secondo me, è un schrijfgeld con tanta pidi, secondo me, è un male che mi ha stato potere in una scuola, e lo quale con tanta pidi porta e altro un anno, è una contribuzione maggiore. Ok, però, per me, sta a metà di scuola, o sì. Tabata a metà di scuola. Botta botta mira e sa che sta passando? No, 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 no. Sì, sì, no. Ok, e chiamata, soddisfatto? Ok, sì. Sì, che bene, guarda, passo botta bisa, signor ministro, buonanotte. Sì, passo, guarda, il numero è il numero, il numero da bisa, è inscrive health. Che abbiamo pago in scrive health turai. No. Ma sta come lì? Già, va, mi sto cercando in scrive health di dossier. Ok. Sì, porta il numero. Sta robe, signora. Portato un'altra cosa, te paga nada bene. E sai che la scuola secondaria non sta per venire, right? Yeah, sì, corretto. Ok, dai, danke, paghiamo. Sì, vuoi pagare un inscrive che ha il bobadrino cammina? Ma puoi pagare tu, Rai? No, of course not. Of course not. Mm-hmm. Ok. Ja, buonanotte. Allora. Bota para un tiki cerca di televisione. Ma tengo baja per televisione o fare ha? E da qua ora che? Ya, tamo, sì. Papi che nos? Mi era per informazione, toccando di scuola con te. Ora è un po' di mandare a pensare che potete pagare perché un viaggio a gente lì e a scuola anche molta gente di figli scuola. Però tu dai che potete pagare messo se? Sì. Sono andato a mandare messo montante, papà. Ora è un po' di indossi, tu dai e mi paga? Io sono qui da 700 che mi da pagato dai, sono qui da 500 mi da pagato dai. E sai che da school health o buggy? School health o buggy adesso. Sei andata per bene, no? Sì, well, e school... Sì. Non sta in là. Sì. Qua scuola sei ta, signora? A VSBO? Sì, VSBO. Na VSBO, per bo non aiutare per pagare buggy health? Sì, mi da tenere informazione. Ok, buono. Sì. Ok, danke. Sì. VSBO, en moet je dan die VSBO, dan kan je ajudo die boeken geld naar FIDE. Lo que te pasa ta, la mi explica, sa que bon klaar. Lo que te pasa ta, ma comprende un pariente bij FIDE, en to na FIDE, dan ook het ajuda, door que FIDE te vise gobierno, debe FIDE. A lo que te pasa, el gobierno dan anterior, no ha deposita esen na FIDE. E ore e, a ore que, dia na aqui, mas para arriba, só ora uma bianha, sabe, se tinha que escutar. Ora, quando não se sucede, botar em sala. Anterior, me te quer sinta, a hiera, of den ave, com a hiera, me esteira a depositar sem bem arriba fide, pa, é muito dan de VSBO, que tem problema para pagar. Buca um geld, não po, vai fide, não te quer ajudar na fide. Então, me te quer abrir sem disponível, e segundo me, sem de ano passado também. Que bem, não está ganha. Não está ganha, ajudo. E mesmo se si. Olhar. Sim, a minha visão é só agora também que eu tenho muita gente também com uma SSC, não se manda não, sei não está VSBO, não, VSBO não. Havo VVO com SBO. Também Havo VVO SBO, não está por aí SSC, também não está ajudo também. Havo? Havo VVO
ku SBO nampo anya ayudo dami na SSC SSC study financiering okay. SSC okay kaminda e nanan nampo banya ayudo dami tating in cuenta di non sa che che quel telefono per me okay la sì che non sto mesaggi Bonocci. Buonocci. Sì, Buonocci, buon venire. Sì, mi chiedo una pregunta, no? Por favor. Io sono io, chiamo Visa, puto para inscrizione al dos viaja. Sì. E signora tira son, botana e messo un papel, a mi aiuto para un VSBO, e come a ella para inscrizione, e di dos hai a ver messo un papel con un reduction di 100 florins só, anto e messo by school e promedia e bewaits, a store na banco, que me não cobra, tu não tá em inscrição. Ando, senhora, dispensa, não está em inscrição, tu não? É papel, tem inscrição. Ainda bom, bom. Assim, não está em inscrição. Mas põe papel na mão de outro. Bom. É muito, está em inscrição, acaba. É muito, está em inscrição, acaba, tá? Está em inscrição, acaba, sim, tá bom. Sim, não pode. Agora, agora, com os folhas, aí, né? Esto tiene con carta así, que no pagué, le pasó con nueva historia en el banco, y está ahí su resultado, y está con su papá. Okay, sí, gracias. Sí, si me puedo seguir lógica, chico, aquí, que me entura. Hay mucho de aquí, te fes gol, volver a inscribir. Of course, sí. No, está ridículo. En otra club. No, en otra club. Pero no está constatado. Sí. Tú eres que me te imaginas, que vos te notas. Sí, me estoy notando. No. Que más que bien quedado. Que está sali para cada un dinán, que sí. Cosa que te para. Y vos sabes, no es eso. Me te quiere mandar carta, pero me te llama, es gol, vos tiro, no, me te importar, si es más efectivo también. Of course. Me te llama, es gol, vos tiro, no, un tú. Sí, te conversas, tú recuerdas con un tú dices, no, hace un inventario. La cada, es gol, digo. La que me encontraba un pregunto. Concreto, tabo tabaita e ministro que te pone para una tour y bagamondería. Bagamondería no es. Manemi tamira, que sí. Manemi tamira. Ok. Buonocci. Buonocci, cuando vai. Basta, Bonanghi. Guac, mi quiero hacer una pregunta. Por favor. No está cuando enseñando un holandés, ¿de verdad? Sí. Ahora que nos manda un mucha. Estudia de regio aqui. Logicamente, aqui nós temos espanhol, inglês, cambia até francês, alemão, o que seja. Mas é o qual que se punta de saque. Ora, por mais, se é muito mais de um país que habla inglês, ora, por mais, tem regio. Está contigo, houve muita cabeça. E non si trovano, no? Ah, allo? Anto, e mi sa, lo che potete pensare, ta, portare a guardare questo trova, passò un antico paese in inglese? No, guarda, mi sa, mi sa, così, vuoi che capisci tu del regio, e non allora, a volte mi appunto, mi messo, ora qui vai da un paese straniero, a chi è la mia guida di e lega con il paese che va e lo qual che sta qui è sufficiente per tutto molto sempre che pregunta ok, danke, buona pregunta è stata una molto buona pregunta è stata una pregunta che sempre ami a contra di sì che è stanco di Olanda sempre mi attende che già, ti problema con l'olandese quando mi devi comportare ti problema con l'olandese per sopra foi chiquito, foi esta classe, nós turamos em holandês, se vai acabar, até bem que é na holandês. Então, toca para a Holanda, vou ter um problema com o holandês. Então, nós, assim, na holandês, mas nem maneira de dizer, acaba lá que nós põe um afo, bota vai de enrejo, vai sim, na espanhol e inglês, nunca vai ter que ter um problema, que tem um problema com o holandês. Mas tem um problema, outro sim, que é muito na 5 de 6 de classe, aqui não me conhece muito, não, não sou, vários, que não está para o holandês at all. E não está viva? Que men, sí. Me está até boa de impressão, então se não tiver evidente que estou de acordo, please, llama. Me está até pensa que não está lá ganhando by over, sendo que não está conhecendo a matéria. Me está querendo que não está mandando me chamar assim até para trás, não está guardando os trabalhos mais, não está estropeando outra vez, dentro do que está passando, então eu me chamo que está bem over.
Esa que está. Bozano, ese es lo que bota papi ahí. Estaba tan soso de ese, pero mi, no puedo imaginarme a Word aquí. Te ainda tiene que ir. Bueno, antes está tiene ese. Yo comí de 300 meses que se acabó. Sí. Você está junto comigo, né? Está de 5 ou 6 de. Bota puro papi, papimento, holandês, né? Pero está de 5 ou 6 de. Toch. It still happens. Mas a minha mesa chega de. Ora com o tempo que está guardando o hoofd, então está vai. Juda, valendo um class. Mas chega vai de um class que me comi, sabe que tem um código de G5, porta 20 anos passar. Quando você vai dar um classe, você vai dar muito na les, tem muita pessoa, ah, me está dando tudo muito aberto. É muito chiquito na minha rede, bisabo, mas não está dando aberto, mas não está dando aberto, você quer a frau. Ou não é? Sim, pronto. Que me ane, tem, bira, é verdade. Sim. Já, boa noite. Alô, boa noite, Chacho. Sim, boa noite. Boa noite. Então, meu irmão não está vendo para ir na escola, ou aqui não está vendo passes. Pero não tenho nada de holandês, mas não tenho isso, opi, malo. Sim. Aqui era de pessoa, foi, agora não começar na esta, o, não há holandês com a miseranha, na miseranha, não há pavimento. Quando eu estava de material no pavimento, que me deu aqui, agora não chega a festa, certo? Não tenho nada de holandês, então, me tem medo que agora não vai ver as meu avô. Sim, não é bem pavimento, mas não é bem com holandês. Sim. Eu olhei, não é bem, não é algum problema, eu olhei, pessoal, não é holandês a base, mas não é bem a fama, se é minha. Você está pensando, não é bem escola de pavimento? Não é bem com um base escola. Ok, pero pavimento, sim. Ok, well, vou dar uma reação, thank you. Sim. Por favor. Sim, me dá que eu... Tem escola na hora que é verdade, não é papiamento. Mas se tu costa bom, não tem holandês para onde é. Mas amigamente ainda não está. Não tem um laço com a Holanda. E tem ainda que tem roupa costa de escola na secundária na holandês. Mas se é muito não tem holandês completamente, é que é um estranho. Mas sobre agora não chega de um grupo 8. Não tenho passa exame turscol de fundeci te passa exame o fe aí passar não passa primeiro exame é aí que tá bater de dois não te passa exame de empapamento e holandês que bem me dá ainda o estranho que é muito não af lá em potência não estranho o irresponsável então que é muito não tá aí um suficiente holandês para não passar exame de jeito of course portata então isso é uma ideia portata necessário para abrir um hotline para atender custo para essa situação é nota club é nota club é top mita que agora uniforme não tem muito na nota há uniforme ando trauma se worry baby se com havo VVO e SBO tá há na ajuda financeira não põe ajuda financeira na SSI correto cuta estudo financeiro sim então VSBO também na F na FIDE FIDE correto agora what about MTS ti, MTS tá me segura me põe na SSI sim passou para lá me põe nesse negócio tá tem é questão que tá me como chega passou por tá me te quer dizer tu rende tá um tiki bei a mim o ministro com a cinta de abril, né? Mas bem aí amigo pido pido coisa mas na SSI, por exemplo, tá tem um questão de com um deadline tá será for de novembro, bem muito não que também estudia for, então se me não tinha fevereiro bem muito não de aqui não, agora me tabisa se por exemplo botin deadline, não tem problema com deadline, pero bom mesmo de uma campanha de informação também, para não saber, o maior não sabe de deadline, porque muitos não estudiam não sabe. Me digo não, quebra deadline, segui o de muitos não, pero não está sendo que está